E aí, aquela partidinha, né? Boladona. É um pay to win isso aí. Consegui bugar? Afrodite com quase 11 mil de templo. 105 mil. Não tem muito templo, mas. Pô, 105 mil. Afrodite tem, cento e, tem 96. Então o cara tem 9 mil de HP a mais que eu, né? Todo mundo piscando. Aquele joguinho. Aquele joguinho. Responsa, né? Ô, Afrodite, caceta. Afrodite dele deu aquela piscada, né? Aí aqui, no segundo turno, eu falei, ah, vou debuffar o Afrodite dele. Eu acho que não vai piscar até chegar no turno do Afro. Reduziu o ataque, mano. Deu 9 mil, quase 10 mil de ataque de redução. O Afrodite dele vai bater, eu acho que com 11 ou 14 rosas. Não vai fazer nada. Cara, se aqui a partida não tivesse direcionado o ataque, meu amigo, isso tinha dado muito bom. É que ela puxou o ataque, é foda, né? Onze rosas, ó. Debuffado pelo Doku. Faz nada, não faz nada. Você fala que também tá de dente, né? Tem esse porém. Vou deixar rápido, não tem muito o que fazer mais não. Aí aqui não tem o que fazer mais. Evil God. Não sei quem é esse cara, não. Não sei quem é esse cara, não. Aí é aquela partidinha que a gente pega lendário, né? No meio do mês. Mas tá bom. Meu Deus.